Olá pessoal, hoje estamos com essa Airfry da Mundial, né? O modelo dela é a Pratique 2.4 litros. Essa Airfry ela já está conosco aqui, que a gente comprou já está há mais de um ano e meio já que a gente está com essa Airfry. E ela apresentou um barulho, tá? Um barulho bem estranho e estava incomodando. A gente achou que ela ia quebrar, né? Bagunçar, algo desse tipo. Então o que acontece? Como eu digo a todos vocês, eu não sou eletricista, não sou eletromecânico, não sou nada desse tipo. Eu apenas sou buliçoso, e sou curioso, tá, pessoal? Então eu vou mexer nela, né? Como eu digo sempre, com a minha conta em risco, já que ela é um produto meu, então eu vou fazer com ela que eu bem entender. O que acontece é o seguinte: nós vamos precisar de uma chave L10 ou uma chave pequena, tá, pessoal? Tem que ser uma chave pequena que é para poder encaixar ali no local. Essa chavezinha aqui, ó, é uma chave Phillips ou chave estrela, né? Alguns conhecem como chave Phillips ou como chave estrela. E esse alicate pequeno, tá? Esse alicate pequeno, depois eu vou dizer o motivo dele. E vamos lá, vamos iniciar nosso vídeo, tá, pessoal? Vou mostrar aqui a vocês qual é o barulho. Eu vou ligar logo aqui e vou mostrar a vocês qual é o barulho que ela tá fazendo, tá? Ó. Olha só que barulho tá fazendo a minha frase. Escutaram aí, né? Então vou desligar, vou dar um pause aqui no vídeo e vou fazer o procedimento, tá, pessoal? Sempre lembrando, retirar sempre a tomada, tá? Para não, olha só o barulho que tá fazendo. Sempre com a tomada fora do local lá, que é para evitar choque, tá? Vamos lá, vou dar um pause aqui e vou fazer os procedimentos. Olha só, pessoal. Eu coloquei ela de cabeça para baixo, eu acho melhor trabalhar assim, tá? Essa Airfry, o reloginho dela vai ficar tocando aqui, mas não tem bronca não. Essa Airfry ela tem, para poder retirar essa grade, tem 3 parafusos, ó. 2, né? 3 parafusos. No início eu achei que o problema era essa grade aqui, que estava batendo na resistência, né? Desse aspiral aqui, ó. Eu achei que era essa grade que estava batendo na resistência, que por isso estava fazendo esse barulho. Se vocês observarem, ó, eu fiz tipo um quebra-molazinho aqui, ó. Eu levantei um pouco a grade, porque eu achei que estava batendo nessa resistência aqui, ó. Então eu vou retirar essa grade aqui e vou mostrar a vocês qual é o problema. Eu achei que era outro, achei que era a grade, mas na verdade o problema é outro. E é muito simples de resolver isso aí, tá, pessoal? Vou dar um pause aqui, tirar essa grade e mostrar a vocês. Olha só, pessoal, é muito simples de tirar essa gradezinha aqui, tá? Eu achei que o problema do barulho era essa grade, mas não é a grade. Se observarem aqui, ó, eu fiz tipo um quebra-molazinho aqui, ó. Aqui, ó. Porque eu achei que estava batendo nessa resistência aqui, mas não é isso, tá? Eu vou retirar essa grade, ó, são 3 parafusos. 1, 2 aqui e outro no início. Vou retirar esse parafuso e mostrar como é que tira essa grade aqui, tá? Vamos lá. Pronto, pessoal, já estou retirando aqui o último parafuso, tá? Tomem muito cuidado, tá, pessoal? E como eu liguei para mostrar a vocês que estava fazendo barulho, essa resistência aqui ela já esquentou, tá? Ela já está bem quente. Então tomem muito cuidado com ela, viu? Com o aspiral aqui de resistência. A grade para retirar é muito fácil. Você só levanta e ela vai sair como gaveta. Tá, ó. Se vocês perceberem aqui, ó, aquilo que eu falei, tá tipo um quebra-molazinho aqui, ó. Eu tive que dar uma amassadinha achando que estava batendo aqui, ó, nessa resistência, mas não era isso. O problema todo, pessoal, é justamente isso aqui, ó. Tenta filmar ali dentro ali, ó. Mais. Aqui, ó. Se vocês observarem aí, tem um parafuso aqui, uma porca, né? Que é o eixo central do motor. Então essa porca, ó, eu estou balançando a hélice e a porca não está mexendo. Então o que acontece? Quando o eixo do motor funciona com toda a velocidade dele, ele funciona e essa hélice não consegue atingir a velocidade adequada. Tá vendo que ele está rodando agora? Ó. Então quando ele consegue atingir a velocidade final, que o eixo consegue manter a velocidade, às vezes a hélice ela sai fora de centro. Então é por isso que vai fazer aquele barulho, tá?
Vou fazer o procedimento de arrochar esse parafuso e daqui a pouco a gente volta. Ó, pessoal, como vocês viram aquele alicate de bico, eu estou apoiando praticamente o centro da hélice, tá, pessoal? Tá no centro da hélice aqui. Por quê? Porque se colocar aqui no final, quando a gente começar a apertar a porca lá, vai empenar uma dessas hélices aqui. E a gente não quer isso, né? A gente não quer prejudicar a nossa airfryer. Então eu deixo ele lá e com essa chave 10, tá? De boca, L, eu vou arrochando. O que acontece? Esse sistema aqui é o mesmo sistema de ventilador. Então, para você arrochar, você tem que folgar. Entendeu aí, pessoal? Você folgando é que você vai conseguir arrochar a hélice, né? É a famosa rosca invertida, tá, pessoal? Tô arrochando aqui, ó. Acabei de me queimar aqui, pessoal, mas tá valendo. Vamos lá. Pronto, ela já está... Olha só, ela já arrochou, tá, pessoal? Já tá arrochada já. Eu não vou arrochar muito, porque como eu sei aonde é o problema, depois, se der problema novamente, eu venho aqui e arrocho de novo, tá entendendo? Porque se eu arrochar muito, é arriscado que empene a hélice. E a gente não quer isso, né? A gente não quer... Ok. Nós não queremos empenar a hélice, tá, pessoal? Olha só, filma lá dentro, né? Aí, pronto. Olha só, como vocês estão vendo aí, ó, eu estou rodando e o eixo ele continua na mesma velocidade que eu estou rodando aqui fora. Entendeu aí? Então a gente arrochou o eixo. A gente arrochou o parafuso do eixo aqui, ó. Arrochando o parafuso do eixo, em consequência ele vai rodar como se o motor fosse. Ok, pessoal. Já está arrochado, tá? A hélice dele já está arrochado. Vou colocar a grade no lugar. Vou montar. E aí a gente vai ligar para ver como é que ficou, tá? Ok, pessoal. Tudo arrochado, tá? Coloquei a grade no lugar. Vou virar de cabeça para cima normal, tá, pessoal? E vamos lá. Vou ligar agora na tomada. E vamos ver se deu certo, né? Olha aí que beleza. Olha só a diferença, pessoal. É apenas o barulho do ventilador funcionando. Economizamos um dinheirinho, tá, pessoal? Porque se fosse levar para autorizada, iria ser cobrado, né? Valores sobre isso. E é isso aí, pessoal. Mais uma dica aí. E quem gostou, dá aquele like. Compartilha, dá aquele apoio aí no canal, beleza? Valeu, até a próxima, pessoal.